Pronto, todo mundo voltando. Oi, Ana Júlia. Olha aí, tá, ficou bonitinha a sua balança. Muito bem, hein? É isso mesmo. Ótimo. Dentro da primeira balancinha, vai colocar o número 8. E dentro da segunda balancinha, vai colocar o número 6. Tá de faixa, tia. Oh, tô de faixa pra ficar estilosa. Vamos lá? Colocar a balança aí de novo pra vocês verem. Não foram todos os amigos que voltaram ainda. Tia Jéssica vai esperar ver se todo mundo volta. Tem gente voltando ainda. Pronto. Todo mundo voltando. Vamos lá. Antonella, tá ouvindo a tia Jéssica? Eu não tava conseguindo te ouvir. Opa, eu fechei. Tia, é que agora você consegue me ouvir? Sim, agora sim, meu bem. É o número 2, é porque o 2 ficou pequenininho. Oi, Gabi! Tia, você quer ver meu desenho? Quero, deixa eu ver. Põe bem Ó, perto. não, agora esse pequeno desenho. Ah, ficou bonito! Ótimo! Muito bem, garota! Tá vendo? Eu sabia que vocês iam tirar de letra desenhar essa balança. E aí, olhando na balança, a gente consegue descobrir quanto pesa o melão. A gente vai ter que fazer uma continha de menos. Não é, Pedro? Deixa eu achar o Pedro Henrique aqui. Cadê o Pedro Henrique? Pedro Henrique, aqui, achei. A gente já reparou que a melancia sozinha é 6. Isso. Aí, um melão sozinho, aí com um melão já tá 8. Que é mais 2, só porque botou melão. Então já tá 2 quilos a mais. Que foi como botou melão. Aí é o melão, que tem 2 quilos. Isso mesmo. Na foto só da melancia, ela pesa 6 quilos. A melancia e o melão deu 8. Então tá uma diferença aí de 2 quilos, que é o peso do melão. Muito bem, Pedro Henrique, observador. Excelente. Então, nós vamos responder, depois que a gente desenhar a balança, pode ser embaixo da balança ou se tiver espaço em cima dela. O melão pesa 2 quilos. Essa é a abreviação da palavra quilos, 2 quilogramas. Certo? Deixa eu ver os que estão com a mão levantada aqui. Sim, Yasmin! Olha um desenho da cara do Michael Jackson que eu fiz ontem. Deixa eu ver, meu bem. Nossa, que lindo! Parabéns! Muito lindo, Yasmin. Excelente. Parabéns. Coloquei um papel na tela do computador e foi com uma bem devagarinho assim pra não riscar a tela. Ei, muito bem. Ficou excelente. Parabéns, princesa. Vamos lá? Deixa eu ver aqui. Enzo, demorou voltar um pouquinho, meu bem. Sim, fala. Que eu tinha que pegar um picolé Ah, não em acredito. cajá. Não acredito. Logo de cajá, que delícia. Também. Eu não consigo desenhar aquela melancia, a balança. Eu não consigo desenhar, não. Tem problema não, tá bom? Tem problema não. Ó. Olhando na balança, os seus amigos conseguiram ver qual era o peso do melão.
Porque aqui, ó, o melão e a melancia juntos pesam 8 quilos. Só a melancia pesa 2 quilos. 8 menos 6 dá quanto, Enzo? Coloca 8 aí no seu dedinho e tira 6. Quanto que vai sobrar? Não, você vai pôr 8 e vai tirar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantos vão sobrar? 2. Isso. Então, o peso do melão é 2 quilos. Só isso, tá bom? Se você, já que você não conseguiu desenhar, coloca a respostinha aí, que o melão pesa 2 quilos. Deixa eu ver aqui os amigos que estavam desenhando. Deixa eu ver os desenhos. Quem terminou? Quem terminou? Terminaram? Deixa eu ver. As meninas eu já vi. Deixa eu ver a Ana Júlia. Sim. Ó, muito bem, Ana Júlia. Muito bem, Yasmin. Deixa eu ver aqui a Antonella. Desculpa a demora. Tia, que eu quero falar coisa pra Gabi. Pode falar, meu bem. Entendeu, Gabi? Ela disse que quando ela te chama, você chama ela no WhatsApp e ela não responde, é porque ela mudou de casa e na casa dela ainda não tem internet. Então, ela só vê quando ela chega na vovó, não é isso, Antonella? Sim. Entendeu, Gabi? Tá explicado. Ah, tá explicado. Ainda é a melhor amiga, tá bom? Muito bem, muito bom esclarecer essas situações. Pronto, sim, Ana Júlia, podemos ir para a próxima? Terminou, Carla? Tia, eu vou ter que passar para outra folha, tá? Gente, eu terminei. Halloween. Halloween, terminou? Então tá bom. Ana Júlia, precisa. Essa era a última de matemática. Agora nós vamos para português, tá bom? Quem tiver terminado matemática pode fechar o caderninho para nossa alegria e ir para português. Agora é o caderninho de português. Professor, vou fazer duas perguntinhas. Olha aqui, por que nós só tá usando os cadernos, não os livros? A gente está usando só os cadernos essa semana, meu amor, porque foi a programação que a tia Graziele pediu a tia Jéssica para fazer, tá bom? Os livros a gente vai... Não, e por que a gente tá usando de matemática e o português? Porque essa semana é semana de correção dos materiais. A tia Jéssica tá corrigindo história, geografia e ciências. Tava ah, lá... entendi. Tá bom? Recadinho, tá bom? Eu tô com um monte de caderno aqui na minha casa corrigindo. Tá bom? Então vamos lá. Agora português. Sim, Ana Júlia? Tia, é quantas questões dos português? Português é fácil, fácil. Só uma questão, porque vai ser ditado. Entendeu? Bom, bom. Muito bom. Muito bom. Não terminei de copiar. Bom, ai, copiar não. Tia Jéssica, eu não terminei. Então vai lá, princesa. Tenho que terminar de desenhar. Você já respondeu? Sim. Ah, tá. Então não vou responder de novo, não. Vai, termina aí rapidinho. Daqui a pouco eu vou para português. Quem já terminou, pode ir fazendo o cabeçalho de português, tá? Não esquece a data. Hoje é 28 de outubro. Vou só esperar a amiga Antonella. Sim, Ana Júlia? Levantei a mão, não. Mas pode fazer o cabeçalho agora, tia? Uhum. Pode, meu bem, já pode ir adiantando. A Antonella tá só terminando dela. Vou ter que ir no banheiro, tá, tia? Sim, quem precisar ir no banheiro pode ir, tá? Aproveita, vai lá, bebe uma aguinha, corre no banheiro. Pode ir tranquilo.
Correndo, Ana Luísa. Ficou ótimo, parabéns. Oi, Antonella. É que no final eu posso te mostrar meu desenho? Pode, tô esperando, meu bem, rapidinho. Eu tô no da melancia sozinho. Já, tá bom. Já tô indo pra português agorinha, amores, os que estão fazendo cabeçada. Deixa eu ver, meu bem. Vai dar pra eu ver se eu fechar aqui. Peraí, deixa eu pôr você grande. Só um pouquinho, o caderninho ficar paradinho. Isso, muito bom, excelente. Pronto? Agora nós vamos para português. Vamos lá? Já que a gente vai para português, eu vou mudar meu personagem aqui. Não gostei desse. Vou mudar para outro. Squeak. É, o Squeak. Deixa eu ver outro. Que tal esse? Como eu fiquei, gente? Olha, eu tô... Na hora que coloca esses efeitos assim... Ah, meu bem, eu não sei explicar, fui fazendo. Esse, o que você achou do meu penteado? Engraçado. Deixa eu ver outra que fica melhor, porque esse de unicórnio não ficou legal, amores. Deixa eu ver outro. Ursinho. Esse. Gostei desse. Ai, ai, mas pronto. Um vídeo lá. Oi, Yasmin. Coloca o do unicórnio. O do... Ah, meu Deus, gente. Será que a Yasmin gosta da professora? Aí agora eu fiquei na dúvida. Deixa eu pôr o do unicórnio. Eu vou fazer meu pedido, que acabe todos os cadernos. Sexta-feira, sexta-feira seu pedido vai se realizar, tá bom, garota? Que bom que hoje é quarta, só falta quinta. Só quinta e sexta. Oi, Pedro. Tia, só tô esperando você falar número um. Tá bom, eu tô esperando os amigos terminarem o cabeçalho. Põe joinha aí se terminou, pra tia Jéssica saber que terminou. Há muito tempo. Ah, mas se não põe joinha, como é que a tia Jéssica vai saber que terminou? Deixa eu voltar pro... Ah, eu vou... Olha o porquinho. Olha como ficou de porquinho. Pronto, Rafa, terminou? Cabeçalho? Ana Júlia, terminou o cabeçalho de português? Não? Laura, diga. Tia, o meu som tá travando. Eita. Tia. Oi. Tipo agora, porque se o som fosse falando eita, saiu bem baixinho. Tem que ser um lápis. Tia, olha a cor que tá meu joinha agora. Sim. Ai, isso aqui tem um joinha de chocolate agora. Meu palminho e meu joinha. Mudou a cor. Sim, Gabi! Sim. Eu fiz uma coisa errada. O quê, meu? Sem querer, eu escrevi Jessira no seu nome, não Jéssica. Eu virei Jessira agora. Mais cedo eu era Jessira. Depois eu virei o Jessico. Agora eu sou a Jessira? Jessira. Agora eu sou Jessira. Meu Deus. Deve ser o unicórnio. Unicórnio. Sim, Antonella. Tia, como é que coloca esses efeitos assim? Ih, meu bem. É o mesmo problema daquele outro. Cada computador é de um jeito. O da tia Jéssica é tudo na setinha lá que eu falei da câmera. Lá na setinha tem assim, ó, escolher filtro de vídeo. Da tia Jéssica é desse jeito, mas cada computador é de um jeito. Oi, Carlos.
Tia, que caderno? Caderno de português. Você não tá fazendo cabeçalho nele ainda, não? Então vai lá, meu bem, acelera. Os amigos já estão terminando. Vou colocar aqui para vocês verem. O título vai ser... Não, não é aqui o título, não. O título é na outra. Bem, o título é esse aqui, ó. Peraí. O título é ditado com imagens. Tá bom? Esse é o título. Deixa eu mudar essa cor aqui. Agora eu vou pôr azul claro. Ana Luísa levantou a mão. Deixa eu achar a Ana Luísa aqui. Sim, Ana Luísa. Sei. Os meus aparecem aqui automático. Oi, Laura. Você pode me dar um minutinho, porque eu tô escrevendo na minha agenda. O que você tá escrevendo na agenda? Uma coisa. Ah, não sei se eu vou dar esse um minutinho, não. Tô pensando no seu caso. Vamos? Gabi, você tá com a mão levantada, meu bem? Sim. Oi, tia. Oi. No título, de matemática, eu fiz a mesma coisa que eu fiz esse título. Coloquei cores diferentes. Ah, foi? Então vai lá. Esse capricho é o próximo. Oi, Enzo. Demorei, mas cheguei. Opa. É que, professora, ela vai fazer um ditado. Isso, eu vou mostrar a imagem e vocês vão escrever a palavra, tá bom? Eu adoro ditado. Ah, que bom. Isso é ótimo. Muito bom. Vamos lá, amores? Só vou começar o ditado quando todo mundo tiver terminado. Sim, Yasmin? Até eu que não gosto de português, imagina caderno que eu nunca vou gostar. Mas agora ditado, assim. Ditado é outra coisa, né? Ditado é outro assunto, né, Yasmin? É. E esse é o assunto que eu gosto de português no caderno. Que bom, então. Então vai dar certo. Vamos lá? Todo mundo fazendo? Antonella, você me chamou? É, esse ditado vai ser assim. Eu vou mostrar a imagem, vou dar um tempinho e depois eu corrijo com vocês, entendeu? Pra não ter perigo. Sim, Enzo. Tem número 1? Não, não vai precisar pôr número 1. Oi, Ana Luísa. Não tô te ouvindo, Ana Luísa. Domingo eu vou pra chácara brincar mais minha colega. Nossa, que coisa boa. Bom que vai descansar, cabecinha. Sim, Laura. Que caderno que você tá? Português. Os amigos já estão... E tem uma coisa que eu quero te falar. Ah. Talvez no final de semana que vem, meu pai limpe a sala, porque a sala tá empoeirada, o chão. E... Pra gente dormir lá na sala, a gente tem o chão da sala tem que estar tá limpo. E eu varri ontem, ou antes de ontem. Eu varri ontem ou antes de ontem, né? Aí tem que ficar limpo pra colocar os colchões. Ah, eu lembro mesmo de você falar que você e seus irmãos iam acampar na sala. Oi, Rafa! Amores, o tempo tá acabando. Eu vou começar o ditado. Diga, Rafa! Eu vou ficar bem doida aqui, ó. Que isso? Fiquei bem doida. Tô vendo? Uou, peraí. Uou, tá bem doida. Sabe que eu consigo fazer isso aqui, ó. Ai, meu Deus. Tô vendo esse menino doido aí. Pronto, vamos lá?
Vai começar? Vai começar? Não é a brincadeira da família brasileira. É o nosso ditado. Sim, Enzo, pode falar? Sim, começa o ditado agora. Vai começar agora. Deixa eu só ouvir a Ana Júlia aqui. Tia, já terminei o cabeçalho. Então, vamos pro ditado. Sim, Pedro Henrique. Eu ia falar a mesma coisa. Ah, tá. Opa, que o quê? Volta aí. Eu ia falar pra começar logo. Ah, é, já tá passando de hora. Sim, Laura? A gente também pode anotar na nossa agenda esse ditado? Não, é no caderninho. Se você quiser anotar no ditado, na agenda também pode, mas tem que estar no caderno. Oi, Antonella. É que imagens é com N e S. Isso! Viu aqui, ó? Deixa eu abrir para você de novo. Ditado com imagens. Porque é mais de uma, é plural, tá bom? Então vamos lá. Um, dois, três. Foi dada a largada? As quatro primeiras imagens, eu vou colocar o tempo. Tem um minuto e meio para poder fazer o nome das quatro imagens. Cronômetro começou. Um minuto e meio. Vamos lá. Vocês conseguem? Só para não ficar dúvida, essa figura de baixo é para ser um bolo. Tá meio estranho, mas é um bolo. Essa figura aqui, ó. Isso é um bolo, tá bom? Mesmo ele sendo um bolinho estranho. Vamos lá? 22 segundos já se passaram. Rafa já terminou tudo. Terminou com o joinha na tela, que eu tô de olho. Terminou com o joinha na tela, que eu tô de olho. 38 segundos. Pedro, Ana Júlia. Tem um minuto e meio. Vamos ver quem vai conseguir. Laura... Carlos, Gabi, Yasmin, mas a letra tem que estar bonita, hein? Tô de olho na letra. 55 segundos. Enzo, diga. Terminei. Opa, terminou no prazo, ótimo. 1 minuto e 5. Deixa eu ver, tá todo mundo terminando? Tá? Tá? 1 minuto e 13. Ai, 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 ai. 1h20. Terminou. Deixa eu ver o Samuel. 1h26. Terminou. Então, encerrado o cronômetro. No prazo certinho. O segundo ano conseguiu. Vamos corrigir as palavrinhas? A primeira. Milho. Tudo certo por aí? A segunda. Castelo. A terceira, o que eu falei que estava estranhinho, mas é o bolo. E aqui a escova. Corrige aí, vê se está tudo correto. Lê a palavra que a tia Jéssica escreveu e a que vocês escreveram. Excelente. Tia, além de botar sua escova, botei a escova de dentes. Ótimo, não tem problema. Deixa eu ouvir o Carlos aqui. Sim, Carlos. Eu também escrevi escova de dentes. Não tem problema. Pode colocar escova de dentes. Aqui, ó. Ok? Quem escreveu escova de dentes, corrige aí. Deixa eu ver aqui se todo mundo corrigiu. Todo mundo. Enzo, corrigiu, meu bem? Sim? Tá tudo certinho aqui, não tem nenhum erro. Excelente! Sim, Antonella. Ótimo! Então, peraí que eu vou fechar aqui, porque o segundo ano merece esse de felicidade, esse de amor da professora e esse de palminha de parabéns. Vamos pro próximo? Próximo! Deixa eu colocar o cronômetro. Peraí, deixa eu zerar aqui. Um, dois, três e... Valendo! Ai, meu Deus, já passou 3 segundos. Já passou 8 segundos. 10, 11,
15 segundos. Terminou com joinha. Letra bonita. Terminou, Rafa. 40 segundos. Sim, Pedro. É pato ou cisne o de baixo? É um cisne. Ou pode ser pato também, né? Eu considero os dois nomes. Tá. Vamos lá, 56. Um minuto. Samuel já terminou. Yasmin terminou? Ana Luísa terminou. Deixa eu ver. Wes terminou. Antonella terminou. Pedro. Tá faltando 10 segundos. Quem ainda não terminou? 10 segundos. Samuel terminou? Tempo esgotado! Deixa eu ver se todo mundo fez. Esse segundo ano é fenômeno. Então vamos fazer a correçãozinha. A primeira palavra. Óculos. Então o que, que tem que ter lá no primeiro ó? Acentinho. Lembraram dele? Ele é muito importante, senão fica óculos. E a palavra é óculos. Espada. Aqui pode ser ou cisne ou pode ser pato. Os dois nomes a tia Jéssica considera, tá bom? Sim, meu bem. Eu botei pato e cisne, porque pra mim o cisne tem aquele negócio fechando o bico. O pato não, só que aí as asas estão parecendo de cisne. É, verdade. O cisne é maior. Eu não sei se é pato ou cisne, eu botei os dois nomes. Bom, não tem problema. Corrigiram? Tudo certo por aí? Oi, Laura. Antes, quando você falou que cisne, eu fiquei assim, meu Deus, eu errei. Não, os dois estão corretos. Deixa eu ver se tem mais gente aqui com a mão levantada. Deixa eu ver se tem mais gente que quer falar comigo. Acho que não. Acho que a gente pode ir para... Samuel! Samuel, você me chamou? Diga, Samuel. Pode procurar. Ótimo! Fizeram as correções aí? Tudo certinho? Tudo de parabéns? Ah, Rafa. Rafa tá com a mão levantada. Diga. Que bom você falou. É, pato ou cisne, eu gelei, tipo, porque eu tinha colocado ganso. Mano, eu gelei. Pode. É o pato ou cisne, eu fui lá e corrigi e coloquei pato. Tem nada não, pode ser também, a gente já considera, tá? Porque essa imagem aí, ela ficou meio duvidosa. Oi, Antonella, vou ouvir só você e a gente passa pra próxima. Ô, tia, é que uma coisa... Ó... Oh. Tem, mas não é tarefa de escrever, tá bom? Tá ali no meu quadro, é surpresinha. Vamos lá? Não, é de matemática, igual vocês gostam. Vamos lá, a tia Jéssica vai pôr mais aqui, só um minutinho. Agora eu conto a surpresa. Vamos pro próximo ditado. Tarará, tarará. Agora é de 3 em 3, aumentou as palavras pro desafio ficar maior. 1 minuto e meio tá valendo! Vocês acharam que ia continuar fácil, né? 7 segundos, já passou. Vamos lá. 23 segundos. Segundos.
Se tiver algum que você não lembra o nome, passa pra frente. Um minuto já passou. O Rafa terminou, Ana Beatriz também. Ana Júlia. Sim, Pedro. Qual que é a última de baixo? Qual que é o nome? Seringa. Tá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cadê os joinhas? 1 minuto e 23. 1 minuto e 23. Sim, Ana Luísa. Vai, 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 vai. Qual que é essa? Qual que é qual? Imagem. Qual? Imagem. Meu bem, qual imagem? Qual delas? A quinta. 1, 2, 3, 4, 5. É a aliança. São duas alianças. Pronto? O tempo encerrou. Quem conseguiu levantar a mão? Deixa eu ver quem conseguiu levantar a mão. Levanta a mão no alto. Opa! Foi muita gente. Parabéns. Porque esse foi maior, né? Ah, peraí, faltou meu parabéns. Peraí. Coração. Festinha. Parabéns. Sim, Laura. Vamos fazer a correção? Eu fiquei com dúvida nessa daqui. Então, vamos tirar as dúvidas agora. A primeira é palhaço. Eu tô com dúvida na quarta. A segunda é laço. A terceira é coração. Essa todo mundo sabe. A quarta é carroça. Já vou, Enzo. A quinta é aliança. Ou pode ser alianças no plural, porque tem duas. E a última é a seringa. Sim, Enzo. Eu coloquei a argola. Argola pode ser também. Tinha gente que eu considero, não tem problema. Argola, encaixa também. Parabéns. Vamos lá, deixa eu ver aqui a... Sim, Laura. No lugar de alianças e argola, eu coloquei anel. É, tá mais pra uma aliança ou pra uma argola do que pra um anel. Mas tudo bem, você colocou anel com L? Então pode deixar, tá correto. Sim, Gabi. Antinha, é, eu não escrevi seringa, eu escrevi injeção. Injeção, ó, se tiver desse jeito aqui, tudo bem, injeção, tá certo? Ótimo, então pode deixar, não tem problema, tá bom? Vamos lá? Deixa eu ver se ainda tem mais, que eu não lembro se eu coloquei mais ou não. Tem, não vou mostrar, não vou mostrar, não vou mostrar. Pronto? Corrigiram? Então, ih, a Gabi ainda tá corrigindo, vou esperar. Coração, festinha, palminha pra vocês. Pode, Gabi? Então vamos pra última. Tá faltando só 3. Então agora eu vou dar só 30 segundos. Vamos bater o recorde. Vou zerar meu cronômetro. 30 segundos. Vamos ver se a gente consegue. 1, 2, 3. Valendo! Vai, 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 vai. Não é o menino, é onde ele está sentado. O nome do objeto que o menino está sentado, tá bom? 16 segundos. Terminou, coloca joinha. Vai lá, escreve o que você acha que é. 27, 28, 29, 30, o Rafa conseguiu, Ana Beatriz, a Laura, ótimo, Ana Júlia, Sonela, muito bom, que vale a brincadeira, né, amores? Sim, Enzo? Eu não consegui. Eu tentei colar naquele trem de esgoto, que eu não sei que trem é aquele. É o poço.
Isso! Não tem problema. Vamos lá corrigir com a tia Jéssica. Sim, Enzo, ainda tem alguma coisinha para falar? Não. Ah, então vamos corrigir. Pedro, fala, meu bem. Eu terminei em 29 segundos. Olha, foi... Foi um segundo. Oi, Ana Luísa. Eu consegui, professora. Que bom! Então, eu quase lá. Botei fundo do poço, além do poço. Por isso, demorei. Quase que foi o fundo do poço. Vamos lá. O menino está sentado em um balanço. Esse é o poço, ou pode ser o fundo do poço. E aqui pode ser ou menina, ou mulher, ou moça. As três opções estão corretas, tá bom? Aqui pode ser um desses três. Se você tiver colocado um desses três, tá correto. Oi, Gabi! Tia, a coisa que eu mais gosto no ditado é que a gente fica bem tão favorável, que a gente fica tão ansioso pra descobrir quem era. É verdade. Oi, Pedro, pode falar. A gente fica tão feliz, porque, tipo, parece uma brincadeira. Isso, é tipo, verdade. O chão é lava. A gente tem que correr, que a lenha, você tem que escrever além de correr. Isso mesmo. Pronto, amores, fizeram o ditado? Sim. Correram? Oi, Enzo. Que horas, Cacau? Só 4 horas. Todos os dias é o mesmo horário, tá, meu bem? A gente ainda vai sair do Zoom e entrar de novo, que tem mais uma aulinha. Tá bom? Sim, mas... aqui. A gente vai fazer a última tarefa. Isso mesmo. Você quer dizer? Isso. A última tarefa é real. Isso. Mais uma, tá bom? Pronto? Terminaram o ditado? De novo, festinha, parabéns e coração para os meus alunos aplicados. Pausa para o banheiro, porque está faltando 1 minuto aqui, a aula vai encerrar e aí vocês voltam, tá bom? Sim, princesa? Vamos ver? Quando a gente voltar, a tia Jéssica vai ver se você vai ser a primeira. Tô pensando no seu caso. Vamos lá, pausa pro banheiro, a aula vai encerrar e vocês voltam, tá bom? Tô esperando vocês. Sim, princesa. Tia, vai ter mais uma tarefa? É, mas não é de copiar, tá bom? É no caderno? Não. Sim, Pedro. Quem for o primeiro a entrar pode ser o anfitrião? Vamos ver? Não, o anfitrião é só a tia Jéssica. Tá. Vamos lá? Tia Jéssica... Não tem como, meu bem. Tia Jéssica vai encerrar e vai voltar, tá? Vamos lá, todo mundo voltando. Vai no banheiro e bebe água.